Então, feito a mandala, aqui o centro. Então, agora nós vamos marcar esta estrutura, que é os 2 metros que eu tenho do colchão. Então, eu vou colocar do centro para a lateral 1 metro. Então, nós vamos fazer 1/4 da colcha. Aí depois fazemos o outro lado da colcha, o outro 1/4. Então, eu tenho que marcar do meio da colcha para cá 1 metro. Então, vamos lá. Então, eu marco aqui, o meu meio é este, o meio para cá é 1 metro. Então, aqui já está, marco 1 metro da coxa. Então, sei que este é o meu meio, é a minha, foi onde a costura. Então, eu sei que daqui para cá eu também tenho que ter 1 metro. Então, vamos lá, eu marco aqui 1 metro. Por que que eu tô marcando 1 metro novamente se eu já marquei lá? Por conta da régua. Então, ó, marco mais aqui 1 metro, ó. Então, vou lá e marco 1 metro. Aí, eu vou lá também e marco 1 metro. Aqui. Venho aqui do centro e marco 1 metro também. Então, aqui eu já tenho definido. Então, eu posso vir com esta régua ou com uma régua maior. Se eu tenho esta régua, então eu vou, por isso que eu tenho que marcar vários 1 metro de lá do centro até aqui. Agora, se eu tenho uma régua maior, ele já me marca. Eu já tenho uma marcação mais longa. Então, ó. Aqui eu estou marcando o eixo do meu voo do ganso. Então, eu vou marcar com a caneta vermelha. Combinado? Então, olha, já marquei, mudo. Já marquei o meu eixo do voo do ganso. Mas até onde eu tenho que marcar? Ótimo! Ele não é 1 metro, eu marquei 1 metro aqui. Então, agora eu vou marcar 1 metro aqui. Então, venho aqui e marco 1 metro aqui. Então, 1 metro deu aqui. Então, eu falta encontrar aqui. Então, falta encontrar só este pedacinho. Ok, então agora eu preciso fazer esta linha. Então, eu estou fazendo uma linha de estrutura. Desta linha, eu já vou partir para as outras linhas, que é do voo do ganso. Então, ó. Então, aqui eu vou marcar 1 metro para lá. Eu coloco aqui. Coloco a régua para apoiar a fita. E vou lá. Se você não tem uma mesa, vai para o chão. Eu fiz muito no chão. Comecei no chão. Aqui, ó. Já encontrei aqui a minha linha. A mesma coisa eu faço no centro para cá. Então, vamos lá. Eu vou do centro. Então, venho aqui no centro e marco a minha linha. Então, aqui, marco aqui. Então, como eu estou fazendo 1/4 da colcha, o
que eu faço? Eu já posso passar para lá. Então, eu marco já para adiantar, olha, aqui, marco um metro, venho, depois eu ando com a minha régua, já ali tá marcado, eu ultrapasso um pouco para lá, não é? Já... Bom, então fizemos a marcação do eixo onde eu vou fazer o voo do ganso. Então, agora eu sei que desta marcação eu tenho 4,5 para cá e 4,5 para lá. Então, ótimo. Se eu já tenho um eixo, eu não preciso fazer com a fita métrica mais. Então, eu venho na régua, já coloco 4,5 aqui na régua e já começo a passar. Como ele vai ser, como eu vou fazer o quilt, então eu vou com a caneta preta. 4,5 aqui. Aí eu faço aqui também, 4,5, já deixo aqui a esquina, já deixo já prontinho aqui, vou até o 4,5 aqui e faço 4,5 aqui. Não é mais fácil? Você faz uma linha. E desta linha, você continua, é o eixo, para você continuar as suas marcações. Então, pronto, agora eu tenho mais 2,5, que 2,5 é uma polegada, então eu já pego essa régua que é em polegada, já coloco, porque ela é maior, então eu já deixo marcado aqui uma polegada e traço. Para você ver que em uma colcha eu uso as duas réguas, né? Tanto em centímetro como em polegada, que eu consigo trabalhar tranquilamente. Dependendo do que eu estiver fazendo, dá tudo certo. Então, aqui, venho aqui e termino. Então, este lado, ok. Então, agora eu vou fazer este lado pra cá, não é? Então, aqui eu venho com 4,5, coloco no meio os 4,5 e faço a minha linha fechando esta moldura. 4,5, ops. Saiu fora aqui. Aí. Pronto. Aqui meio feito. Lembra-se, caso eu errar algum risco, eu venho com o ferro e apago aquele pedaço que eu fiz com o erro. Então, por isso que eu uso a caneta à base de calor, que apaga com calor. Porque se eu apago ela agora no calor, com calor, eu não preciso esperar secar. Eu só espero ele dar uma esfriadinha e logo já continuo fazendo as marcações. Então, é por esse motivo que eu uso esta base de calor também. Que se eu erro, eu venho com o ferro. Então, eu gosto muito de fazer o que é mais prático, o que me agrada. Então, eu quero ser feliz, né? É para nós, isso é para ser feliz e não criar um problema. Então, eu vou, uso o que eu tenho. Se eu não tenho uma coisa
Eu vou buscar, caso eu não tenha no momento, eu uso o que eu tenho. Então, fita métrica, régua. Se eu tenho uma régua pequena, eu vou de grão em grão, eu faço. Não preciso ter uma régua grande para ser feliz. Não. Mas que é legal é. Não é? Uma régua maiorzinha é legal. Muito legal. Pronto. Então eu já fiz a moldura do que eu quero no meu voo do ganso. Então ela tá prontinha. Todo esse 1/4 da coxa está prontinho até 1 metro. Então eu já fiz um pouquinho para cá, um pouquinho para cá. A gente sabe que a coxa, quando você faz um quilting, ele, ainda mais quando você faz um preenchimento, ele sempre encolhe. Então, eu coloquei aqui exatamente no final do colchão, que é 1 metro. E esse 1 metro, ele pode. O voo do ganso, ele tá entre o colchão e a borda. Mas ele encolhendo, ele vai dar uma chegadinha na porta. Então, ele vai fazer o contorno do colchão. Ele fica um pouquinho em cima, um pouquinho ali. Então, seria a minha proposta mesmo, uma vez que eu tenho pouco tecido também, então eu não quis deixar uma borda. Tudo é questão de você. Se você quer que ele fique realmente em cima, ele fique em cima do colchão, então, em vez de você pôr 1 metro aqui, faz um cálculo que ele encolhe uns 2 centímetros, então você já traz, põe aqui. Né? Essa parte aqui, ó, todinha, você traz pra cá. Então, em vez de pôr 1 metro aqui no meio, você põe menos, né? Então, você faz com que ela venha totalmente em cima do colchão. Então, é um jogo, pensar um pouquinho e determinar o que vai acontecer. Bom, agora, o que que eu preparei, né? Eu preparei, eu quero fazer esta parte, ó. Quero fazer este galho de plumas. Então, eu quero fazer uma mandala saindo os galhos de plumas aqui. Como a estrela, sai o raio com raios de plumas. Então, eu quero fazer a pluma aqui, ok? Então, o que que eu faço? Eu vou ver. Onde é o meio aqui, né? Então, vamos lá. O meio aqui, eu posso medir tanto assim, olha, como eu posso medir um raio daqui até esta ponta, porque ela está centralizada. Então, o que que eu faço? Eu emendo as réguas, não é? Então, eu coloco aqui, ó, aqui, ali. Então, eu vou tentando encaixar onde ele vai estar para mim. Ó, aqui ele deu certinho. Então, eu tenho aqui o centro da minha mandala, né? A diagonalzinha dela. Então, é isso aí. Então, eu vou fazer o quê? Vou passar uma linha, porque é marcação, então eu tô com a caneta vermelha. Aqui, ó, tá todinho no ângulo. Então, não riscou. Vamos riscar novamente aqui. Não pegou. Acho que já tá acabando a tinta dessa caneta. Pronto, riscou. Aqui também não riscou. A gente risca de novo, né? Pronto. Então, eu sei que. Aqui neste espaço do centro, eu vou fazer uma saída de plumas. Então, vou fazer essa interrogação, não é? Então, vamos lá. Faço para desenhar a interrogação aqui. Eu venho com o desenho,
eu centralizo aqui o meio. Este meio eu posso centralizar assim, ó. Eu pego a fita métrica e vou contornando o redondinho. Ó, bem primário, hein? Então, olha, deu 32, metade de 32, 16. Onde é o 16? Aqui. Então, pronto, já sei que o meio é aqui. A mesma coisa eu faço aqui. 32, aqui é 16. Ó, 16 deu aqui. Tem dúvidas? Confere. Vamos ver. Então, ó, 16. Olha lá, 16. Ok. Como que eu faço a interrogação? Eu venho primeiro no o tamanho que eu vou querer. Então, eu vejo mais ou menos o tamanho. Se eu colocar ela muito grande, eu vou fazer plumas aqui encostado. Então, eu trouxe ela mais aqui. E depois eu venho com o lápis e faço o desenho. Ah, não gostei, apago e faço. Ah, não gostei, apago e faço de novo. Né? Então, eu já fiz no papel. É assim que eu vou querer. Até fiz um detalhe, que posição que eu tenho que colocar ela. Então, ó, aqui é o meio. É o meio. Então, eu quero colocar ela nesta posição, centralizar. Então, eu marco aqui, ó, desta forma. Então, 18 centímetros. Por quê? Porque eu já estabeleci, eu já fui pesquisar, eu já vi que é nesta posição com 18 centímetros. O 18 tá aqui, então eu ando, pronto. Cheguei nos 18 centímetros. Então, é aqui que ela vai ficar, ó. É aqui que ela vai ficar. Sim, mas que jeito agora que eu passo ela no, aqui no tecido? Eu posso passar uma caneta permanente nela e por baixo do tecido e fazer o contorno. Ah, mas eu não quero mexer na colcha porque ela é muito grande, vai sair do local, já tá tudo certinha. Então, ótimo, tá tudo certinho. Então, eu pego este. Isso daqui não é tule, ele é um tecido todo furadinho, que é como parece com tule, mas ele é maior, é uma trama maior do que tule, né? E eu acabei esquecendo o nome dele agora, ó. Então, o que que eu faço? Eu pego o meu papel onde eu desenhei e coloco este meu tule, não é? E depois eu venho com a caneta permanente. Venho com a caneta permanente e vou riscando em cima aqui do tule. E a hora que eu termino de riscar, o tule já está riscado, olha aqui, ó. Olha que legal, não é? Então, eu já não vou mais usar isso daqui. Então, eu vou ter aqui um estêncil. É filó, né, que chama este. Acho que é filó. Então, ó, eu já sei. E ainda eu marquei aqui já também, ó, onde que é a minha. Cuidado com essa caneta no tecido, hein? Então, eu tenho aqui, opa, eu fico de meinha, quase que eu caio, escorreguei. Ai, mamma mia, adoro ficar de meia. Então, olha, o que que eu vou fazer? Eu vou contar aqui os 18 centímetros, aqui, então eu vou levar um pouquinho mais para lá, já coloquei, é aqui que ele tem que ficar. Então, aí eu coloco um alfinete para ele não sair do lugar, não é? Então, olha aí. Põe um alfinete aqui. Deixa eu ir lá do outro lado.
Aí eu pego, seguro aqui. Aqui, né? Que ele fica. Então, para você ver, deixa eu fechar aqui. E aí eu venho com a caneta que eu vou fazer o venho em cima aqui, ó, e risco em cima do tule. Sabe com quem que eu aprendi esta técnica? Com a Ângela Garcia, foi minha aluna de quilting, e eu comentando a respeito de transferir, ela me falou: "Não, Eliana, usa este tecido, que ele é maior, é melhor para fazer o risco." Olha só que legal que é, gente. Aí eu faço todinho nele. Até aqui. Pronto. Agora eu posso tirar ele aqui e tchan, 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 né? Olha que legal. Então, eu transfiro um desenho desta forma. E aí, eu faço neste outro lado. Então, eu pensei assim, eu faço essa pluma vindo aqui, passando aqui e sai lá. Então, a mesma coisa eu faço aqui, não é? Então, eu vou ter que fazer o lado contrário, porque ela vem aqui, passa aqui e sai para o outro lado. Então, vamos lá. Mesma coisa. Eu vou fazer aqui os 18 centímetros, né? Lembra? Vindo aqui para beirada, vamos lá, os 18 daqui. Ó, ela tem que estar certinho aqui a fita métrica. Então, é isso aqui. Então, é aqui. E para você ver, aí você pode conferir. Aqui é o centro, ó. Então, quanto deu? Daqui aqui também deu 18. Ops, andou um pouquinho aqui. Então, vamos ver quanto tem aqui, ó. Também 18. Então, ele está no centro. Oh. Então, eu já posso prender ela aqui e fazer a mesma coisa. Prendo. E isso você vai fazer em volta da sua mandala todinha, de toda a mandala. Olha que legal, não é? Essa transferência. Pois eu vou falar mais a respeito da transferência, tá? Então, olha. Segura aqui. Então, esse vai ser o eixo da minha pluma, que vai sair raios de plumas aqui. Então, esta é a proposta, não é? Então, a mesma coisa eu faço para o outro lado. E depois eu vou fazer a pluma aqui. A minha pluma aqui vai ser assim o que sair do coração. O formato dela, ela vai ficar menor, vai ficar maior. Então, é de acordo com o meu sentimento aqui tudo. Aí, eu também fiz algo aqui. Por quê? Porque eu vi que aqui ficou um tanto vazio. Então, o que que eu pensei? Nós podemos fazer algo aqui. Então, ótimo. Eu passei, fiz um eixo. Um eixo de 15 centímetros, eu usei a régua para fazer este eixo. 15 centímetros, vamos fazer este
até aqui, tá bom? E depois aqui, né? 15 centímetros. 15 centímetros, ó, da minha borda pra cá. Determinei. Como eu estou fazendo? A base de triângulo, que é a estrela, então o que que eu pensei? Então eu vou fazer isso aqui, ó. Eu venho com um triângulo aqui, né? Venho com um triângulo aqui. Depois deste triângulo, ó, eu acerto ele na minha diagonal e faço um triângulo aqui e outro triângulo aqui. Então, eu achei que ficou legal desta forma, gostei deste detalhe. Ótimo! Então, como que eu vou querer agora uma pluma saindo daqui? Então, ela não pode ser tão grande, né? Chegar aqui, porque senão eu vou trombar com aqui, aqui vai ter plumas, então eu teria que fazer um tanto pequeno. Então, eu vou fazer um espaço de 15 centímetros. Então, dois espaços de 30 centímetros, eu acho que tá muito legal. Então, tá. Então, eu coloco 30 aqui, eu marco no 15 e 15. Perfeito. Então, agora, como que eu vou fazer a minha virada aqui? Se você quer fazer todas iguais para todos os quatro lados, então, o que que eu faço? A mesma coisa do outro, da interrogação. Então, eu faço este eixo no papel, depois eu marco aqui 15 centímetros, ó, 15 centímetros aqui. Se você tiver mais papel, mais 15 centímetros. E 15 centímetros aqui, não é? Ó. Mas eu não preciso fazer ele inteiro. Se eu fizer esses 15 centímetros já, eu tenho uma base. Então, nesses 15 centímetros, eu divido ele ao meio, 7,5. Então, eu tenho que sair daqui, neste ângulo, tenho que sair daqui para fazer isso. Então, esta parte aqui, primeira, eu tenho que fazer este movimento. Então, no meio, eu coloco aqui que eu vou ter um lance de quanto? De 1,5, de 1,5 centímetro. Então, eu desenho 1,5 centímetro aqui. Daqui, eu já venho terminando aqui. Tem aquele ditado, olho no peixe, olho no gato, que sua mão vai. Então, eu desenho. Ah, mas eu não gostei, ficou... Bom, aí você vai fazendo, né, o desenho. Perfeito, gostei desse desenho. O que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no tudo, olha, já fiz aqui. Eu gostei do desenho, só que aí eu fiz ele inteiro. Então, eu venho com o tule em cima do meu desenho, tule não, filó, venho em cima do meu desenho e passo a caneta permanente, ó. Passo a caneta permanente fazendo o eixo e a curva. Então, pronto, já tenho ela feita. Então, o que que eu faço agora? Eu venho aqui, ó, no eixo, com o eixo que tá no tecido, coloco aqui, coloco o alfinete. Vamos colocar alfinete. Vamos lá. Aí, ó, coloquei alfinete. Aí eu risco. Igualzinho o outro. Venho e risco
Igualzinho. Agora eu pego, viro e faço o outro lado, ó. Coloco ele lá direitinho. E a mesma coisa eu faço este risco. Então, isso você vai fazer nos quatro cantos, não é? Então, ótimo. Aí depois eu determino como eu vou querer minha pluma. Então, eu vou fazer a base da pluma nesse triângulo. Então, eu venho aqui, olha que legal. Faço aqui, né? Faço aqui e vou embora. Faço aqui. Eu acho que a proposta é legal, não é? Aqui também. Olha que linda que tá ficando. Então, eu acho que essa proposta tá muito legal. Aí eu venho e vou embora. Depois eu vou fazer um eco na minha pluma. Então, aqui, ó, eu já pego um eco de 1/4. Então, 1/4 eu faço já no triângulo e venho com, né, determinando aqui, fazendo eco na pluma, que nem aqui. Vamos fazer aqui, que aqui tá mais, aqui já dá para ver. Então, faço aqui o triângulo. Então, aqui eu venho, ó, fazendo um eco. Eu acho que a proposta tá legal, vai ficar muito bonito. E se eu quiser também fazer alguma coisa aqui dentro, eu posso fazer. Olha lá. Nada me impede, eu quero é ser feliz na minha colcha. Nada me impede de fazer algo aqui dentro. Se eu quero deixar ele assim, deixo. Tá? Então, você tem várias possibilidades, né, de você fazer, certo? Então, eu já determinei este canto e com o tema estrela, que ele vem, solta os raios de plumas na mandala. Depois, ele vem com esse pequeno adorno aqui, fazendo com a estrela, não é? Com o triângulo. Então, agora, próximo passo é ir para a borda.